Oi, gente. Dia 8 agora é o Dia Internacional da Mulher e nós já temos uma programação. A gente vai lá para o Espaço Cor, onde vai rolar um café da manhã, meditação, uma aula de pompoarismo e outras atividades. E vocês poderão apreciar uma exposição do meu trabalho de fotografia autoral. Compareçam, eu estarei por lá.